Tá bem sequinha também. Tranquilona, mais ou menos. Dá para sentir a pele seca? Aqui você vai ter que fazer hidratação. Um óleo de amêndoa, óleo mineral, óleo de coco. Aqui é o tamanho da unha. Alivia mais? Vai fazer arte de novo? Ela chegou a inflamar? Não, só o dolorido mesmo. Essa daqui até que tá tranquila. Esse lado incomoda ou mais o outro mesmo? É que não grudou tanto na pele, eu acho. Parece que o outro ficou mais grudado. Não, o outro, na verdade, ele enterrou mais mesmo. Ó, porque o tamanho daquela unha pra essa, ó. Menina.
Tranquilo? Ah, não sofreu tanto assim. Pensa que ia sofrer mais. Essa daqui, o estrago foi maior do que a da outra, moça. O tamanho. Aliviou?
Por que será que estava doendo, né, dona moça? Essa daqui doeu mais, Ana, porque cortou demais a ponta e a unha tava da metade para a raiz. Então eu fico sem apoio para remover ela. Então ela acaba doendo um pouquinho mais para fazer a remoção. E fora o monte de ponta que tinha lá dentro, né? Isso até que foi mais de boa. Não esquece de depois, antes de dormir, tirar esses algodões, tá? Para aliviar um pouco esse ressecamento, Ana. Faz hidratação com óleo de amêndoa, óleo mineral, óleo de coco, qualquer olhinho, tá? Que é mais para hidratar essa pele, ela tá muito seca. E aí, às vezes, acho que para aliviar, você acaba cutucando um pouco mais. E só tá piorando a situação. Porque aí elas enterram mais ainda.